Com a criação de mais de 21 milhões de postos de trabalho e a política de valorização do salário mínimo, os gastos com direitos trabalhistas deram um salto. Nos últimos 12 anos, os desembolsos com abono salarial subiram de quase 8 milhões para 22,4 milhões de reais. O seguro-desemprego passou de 6,6 bilhões para 36 bilhões de reais. Isso, somado à crise econômica internacional, fez com que fosse necessário tornar mais rígidas as regras de acesso a esses benefícios. Na audiência pública, o ministro do Trabalho, Manuel Dias, explicou que as mudanças estavam em discussão desde 2013 e buscam corrigir distorções. A proposta 665 não subtrai direitos aos trabalhadores, porque ela não retira nenhum direito consagrado na legislação. O custo do abono salarial e do seguro-desemprego, cerca de 54 bilhões de reais de impacto orçamentário, ser mais que o dobro, por exemplo, que o Bolsa Família, ser mais do que a metade do que a gente tem de subsídio para Minha Casa Minha Vida. E não é um programa estruturante, é um programa que compensa uma situação, mas uma situação em que nós estávamos praticamente em pleno emprego. O ministro da Previdência reforçou que as alterações vinham sendo discutidas há mais de uma década, mas não tinham avançado por falta de acordo com as centrais sindicais. Carlos Gabas defendeu as novas regras para acesso aos benefícios previdenciários, como a pensão por morte. A pessoa com uma contribuição só pode ter acesso à pensão no teto. Por quê? Porque não existe regra de carência. Foi exatamente o que nós previmos na MP. Um tempo mínimo de contribuição para que as pessoas tenham acesso ao benefício. Nós fizemos tudo de mão trocada. No momento em que nós não tínhamos elevado desemprego, muito pelo contrário, nós tínhamos baixo desemprego, nós queimamos bilhões e bilhões e bilhões com desonerações e outras coisas mais que não produziram efetividade. Agora que nós deveríamos estar fazendo o contrário, porque o vento virou, nós estamos, na prática, retirando essa rede de proteção social dos nossos trabalhadores. Eu sinto de que é importante acelerar a votação dessas medidas.